Maria, teve pesadelo? Minha filha tá correndo perigo. Tem alguma coisa ameaçando a Elisa. Aí o Frei Alberto disse que eu podia fazer um estágio na Amazônia. Ele disse que eu podia dar aula no barco que vai de vila em vila levando remédios. Mocotó, você não acha isso máximo? Não, porque assim, o ser humano é a motivação da vida, Mocotó. Não, salvar, conduzir, guiar... Ei, eu acho que tá ficando tarde, né? Você pode me dar uma carona? Claro, meu amor. Digamos que primeiro vamos ter que dar uma passadinha lá no meu carro ou pra eu pegar um guiazinho turístico que me perca um pouco na cidade, sabe? Não, eu acho melhor não. Meu amor, por quê? Minha mãe lá é uma casa de família, eu ia adorar conhecer a futura nora dela. Peraí, baby, não vai não, só um minutinho, é sério, não tem nada demais. O que pode acontecer lá em casa? Mocotó, você vai me desculpar. Só que eu não vou poder retribuir da forma que você tá pensando, entende? Porque depois que eu terminei com o Dado, eu entrei pro convento. Você me desculpe, que não vai dar pra te levar, que eu lembrei que tem que levar a maior potinha, a minha irmãzinha, lá no colégio, entendeu? Não, mas nessa hora, tá doido? Não, não, vou levar amanhã, entendeu? Mas o congestionamento é melhor já ir adiantando, sacou? Ótimo, quem sabe você me deixa no caminho. Mas o meu caminho é pro outro lado. Você não sabe nem onde eu moro, Mocotó. Minha amor, olha só, você pega um taxizinho, entendeu? Fica ali esperando as três horinhas, um, dois, três, quatro, passa bonitinho, tá bom? Você não pode fazer cuidado, isso, vai ficar beirando o meio-fio. Beira o meio-fio e olha pros postes. Ah, garoto, vai safar. Ai, Magá, meu... sabe que eu ainda vou matar aquele lourinho safado, sabia? Eu vou pegar ele, rapaz. Vou matar... tanto ele foi me botar pra arrancar os pelinhos dele, assim, ó. Uma pinça, um por um. Foi me arrumar uma freira, meu amor. Homoerótica essa sua vingança, não, Mocotó. Arrancar todos os pelinhos, um por um? Eu arranco minha arma, entendeu? O que tiver sobrando, o Mocotó também arranca de bicho também. Você já pensou que seu problema é essa fixação que você tem dado? Magá, tu tá mexendo com o Mocotó 2 metros de homem de cabelo comprido. Eu te mostro que é uma rustida aqui na parada. Ah, é? Mostra, vai, mostra! Explica. Plena madrugada, moça de família aqui? Eu perguntei primeiro. Ah, vim ver se a Lizinha tava legal. Ah, claro, é. Eu também. Eu cismei que ela tava com algum problema. É, achei que ela podia estar descoberta. Ah, sim, né? Com esse calor é um perigo. Tá achando que eu tive uma ideia assim, estúpida? Tipo, raptar a Lizinha? Não ia ser tão idiota. Nenhum de nós, né? Mas que deu vontade, deu. Nem fala. Se bem que... não custa nada dar uma olhadinha, né? Daqui a quanto tempo a Elisinha começa a aprender a andar? Daqui 1 ano, mais ou menos. Então tem alguma coisa errada.